Criançada, e ele é muito, muito perigoso. E ele é o causador da doença chikungunya, zika e a dengue. E sabe qual é o nome dele? Aedes aegypti. É isso mesmo. E esse mosquito deixa a gente muito dodói. Então precisamos da sua ajuda para combater esse mosquito. E sabe como é que eles nascem? Na água parada, através dos vasos, pneus, caixa d'água, garrafas e lixo. Precisamos ser fortes. Por isso, amiguinhos, precisamos ajudar a evitar o mosquito da dengue, evitando deixar a água parada, e principalmente nesse verão. Conversem com seus pais, falem pra eles que também vocês são fortes e também querem combater essa dengue. Juntos, vamos deixar esse mosquitinho da dengue bem longe das nossas casas, não é, Barro? É isso mesmo. Conseguiram entrar!
ele. Ah, meu Deus! Me aguarde. Cadê você, mosquitinho? Olha o que eu tenho pra você. Vai! Toma, seu mosquito! Eita! Eita! Acontecendo com o Barro? Eu, hein? Eu vou ficar lendo meu livro. Ai! Sai pra lá! Ai, nossa, quanto mosquito! Ai! Sai pra lá! Sai! O que esses mosquitinhos estão fazendo aqui? Nossa! É muito mosquito! Ai! Peraí, Barro! Olha só! Pessoal! Ai, que tanto mosquito é esse? Ai, sai daqui! Eu não faço ideia! Peraí! É muito mosquito, rapaz! O que que há? Pessoal! O que é isso aqui, essas garrafas aqui, hein? Essas garrafas são minhas. A coleção que eu faço, sabe? Mas, Barro! Essa garrafa está cheia de água! Aliás, todas, Barro, Pepita, todas estão cheias d'água! Barro, não pode! Água parada atrai mosquito, Barro! Ah, mas não pode mais ter nenhuma garrafa dentro de casa! Olha aqui esse monte de mosquito! Peraí, Barro! Ô, Pepita, olha só, vaso de planta, eu não acredito, olha lá, Pepita, é meu criador de peixe Beto que eu tô fazendo com o jarro da mamãe. Isso não pode, Barro. Não pode por quê? Por isso que aqui está cheio de mosquito. Olha aí, Barro, tá cheio de água acumulada nesses vasos, Barro, tá vendo? É isso que tá trazendo esses montes de mosquito. Barro, um mosquitinho desse não faz mal a ninguém. Vem, pessoal, vem pra cá. Vem. Ai, meu Deus, vocês viram um montão de mosquitos? Sim, com certeza. É muito mosquito. E se forem mosquitos da dengue? Eu não acredito. Peraí, Pepita. Eu tenho uma ideia. Vamos aqui comigo, vem cá. Pronto, Pepita. Agora pode ligar. Olha só. Tchau, seus mosquitinhos. Boa, Pepita. Mosquito! Mosquitinhos, agora vocês não vão mais sair daí. Vocês vão ficar presos pra sempre. Você tá saindo! Pronto! Agora sim! Oi, amiguinhos! Vocês gostaram do vídeo? Pois olha só, existe um mosquito muito perigoso que pode causar a dengue, a chikungunya ou a zika.
O nome desse mosquitinho é Aedes aegypti. Esse mosquito deixa a gente dodói. Então precisamos ajudar a manter esse mosquito bem longe da gente. E sabe como é que ele nasce? Através de água acumulada em vasos, garrafas, caixa d'água e até mesmo dentro do próprio lixo. Uh-oh. Nós temos que ser forte. É isso mesmo. Bem fortão. Ok. Por isso, amiguinhos, vocês podem evitar esse mosquito da dengue. Sabe como? Evitando água parada. Converse com seu papai e com sua mamãe. Diga pra eles que você é forte e que também quer ajudar a evitar a dengue. Vamos juntos, nós da Turma da Pacaraca e você, amiguinho que está nos assistindo, deixar esse mosquitinho malvado bem longe de nossas casas. É isso aí. E agora, Barru, já que você aprendeu, vamos limpar lá o seu quintal? Exatamente. Vai, Barru. Eu tô de hora marcada com o Leva, Bibi. Leva. Você já sabe se prevenir da dengue? Bichinho malvado é o mosquito da dengue. Não pode deixar ele se multiplicar. Cuidado com a água parada em latas, pneus e na caixa d'água. Pra não pegar dengue, tome cuidado. Xô seu mosquito, xô seu malvado. Se inscreve no canal. Se inscreve no canal. E deixe o seu legal! E aí, se inscreveu?